Fala galera do Off-Road! Hoje eu tô aqui pra falar sobre os meiões de motocross. Os meiões são feitos de uma mistura de materiais, como por exemplo o algodão e o poliéster. Eles servem para proteger os seus pés e pernas dos atritos com a bota e com as joelheiras. Eles se dividem em dois tipos, os curtos, que podem vir até o joelho ou um pouquinho mais para cima, e os longos, que vêm até a coxa. A maioria delas possui controle térmico e de umidade. Além disso, elas têm tratamento antimicrobiano, que evita o chulé. Existem várias marcas e modelos, e a gente vai deixar aqui embaixo o link para você conferir. Se você tiver alguma dúvida, sugestão ou comentário, manda pra gente. Aproveita para seguir o nosso canal e até a próxima!